Estou aqui na Avivamento em Asbury e realmente o movimento está crescendo por enquanto. Atrás de mim, esse prédio chama a Capela de Essas Chapel. Tem uma capacidade de talvez 600 pessoas por ali. Lá atrás desse prédio tem outra auditório de mais 600. E nessa direção tem uma igreja, atrás desse prédio tem uma igreja que tem também mais ou menos 500, 600 pessoas que sentam ali. E desculpe aí, mas essa aí, um vivo, uma tela viva que está montado no lado de fora, e aqui o auditório de Hughes Auditorium. Então, o que está acontecendo? Então, vai crescendo e aumentando esse avivamento. Hoje em dia, talvez tem 4 ou 5 mil pessoas aqui nessa cidadezinha. Essa cidade tem 7 mil habitantes. Então, já pensa de ter mais 5 mil pessoas rodando e andando, caminhando. No lado de fora, não dá para ver que está escuro, mas tem centenas e centenas de pessoas de lado de fora, porque está já cheio o auditório de Hughes. Então, vai continuando, o avivamento vai crescendo, vai aumentando o número de pessoas. Então, já encontrei vários brasileiros aqui, nenhum brasileiro do Brasil, brasileiro nascido do Brasil, mas morando aqui nos Estados Unidos. Então, estou feliz de ficar aqui, a gente está servindo, eu e a minha família, estamos ajudando na medida do poder que podemos. Então, o que eu posso falar? Então, em verdade, eles querem que essa aqui realmente seja o movimento de Deus e não o movimento social, entendeu? Então, quer dizer o quê? Que não tem live, tem gente fazendo live, mas não tem live oficial. Então, eles não querem fazer sucesso de social media, entendeu? Então, a liderança aqui tem muito humildade. Um povo, uns homens e mulheres muito simples. Essas aqui, se alguém está perguntando, a maioria são pessoas conhecidas, amigos mesmo. Já comeram em minha casa, já comi junto com eles, tomamos café, conversamos, a gente troca de mensagem e tudo. Então, eu posso falar com certeza absoluta que é uma liderança que está funcionando com muita humildade, honrando Deus em todas as coisas, e tenho nenhuma dúvida dessa. Então, vou deixar bem resumido hoje, porque eu tenho que ensinar uma aula daqui um pouco sobre cura e libertação para a nossa equipe de administração. Mas estou muito feliz que suas orações podem nos acompanhar. Obrigado, meus irmãos. Deus abençoe cada um de vocês. Tchau.